Som da Vocação. Apresentação: Irmã Eunice Grespan. Oi, muito céu, muita luz, aonde você está agora, acompanhando mais um Som da Vocação. E olha só, você não imagina com quanto carinho o Serviço de Animação Vocacional prepara esse programa, para que possas viver melhor a sua vida dentro do seu dia. Para quê? Para ajudá-lo, querido jovem, querida jovem, na escolha certa da sua vocação. Olhos abertos, coração desperto para acolher a vida que pulsa a cada passo, apesar de tudo. Vem comigo! Pelas ruas da cidade, pessoas andam no vai e vem. Não venho cair da tarde, dando seus passos como reféns de uma vida sem saída, vida sem vida, mal ou bem. Esconde um outro universo. Nas palavras do nosso querido Fábio de Mello, na sua canção, é o que nós ouvimos. Mais do que a canção, nós queremos trazer para o seu coração e para as nossas mãos este mandato de Jesus. Amem-se uns aos outros como eu vos amei. Andar nos caminhos da vida sem amor, sem esperança, poderíamos dizer que é sinônimo de cansaço e sinônimo de fadiga. Vamos iluminar esta reflexão com as palavras do nosso querido Papa Francisco? Ele diz: por isso é decisivo para nós, cristãos, cultivar um olhar cheio de esperança no nosso tempo, para podermos trabalhar frutuosamente, respondendo à vocação que nos foi dada ao serviço do reino de Deus. Reino do amor, de justiça e de paz. Esta esperança, nos assegura São Paulo, não engana, porque se trata da promessa do Senhor Jesus. A promessa que Ele nos fez de permanecer sempre conosco e de nos envolver na obra de redenção que Ele quer realizar no coração de cada pessoa e no coração de toda a criação. Tal esperança encontra o seu centro na ressurreição de Cristo, que contém uma força de vida
que penetrou o mundo. Onde parecia que tudo morreu, voltam a aparecer por todo o lado os rebentos da ressurreição. É uma força sem igual e sem precedentes. É verdade que muitas vezes parece que Deus não existe. Vemos injustiças, maldades, indiferenças, crueldades que não cedem. Mas também é certo que no meio da obscuridade sempre começa a desabrochar algo de novo, que mais cedo ou mais tarde vai produzir muito fruto. Pelos bancos desses parques, ninguém se toca sem perceber. E onde o sol se esconde, o horizonte tenta dizer que há sempre um novo dia, a cada dia, em cada ser. Não é preciso uma verdade nova, uma aventura, para encontrar nas luzes que se acendem um brilho eterno e dar as mãos e dar-se além do próprio gesto e descobrir feliz que o amor esconde outro universo. Que Jesus, o nosso bom pastor, nos faça sair da apatia e nos dê simpatia e empatia para sermos capazes de levar a vida a todos os lugares, especialmente onde há mais necessidade, aonde a indigência e a morte são mais fortes. Vocação acertada, felicidade garantida. Irmãs pastorinhas, vivendo a vocação para cuidar da vida. Graça e paz. Senhor, estou aqui. Som da Vocação. Apresentação: Irmã Eunice Grespan.